Como andam os seus conhecimentos sobre o segundo governo Vargas? Como você sairia se tivesse que enfrentar uma questão de certo ou errado que te cobrasse esse assunto? Vamos testar. Com o retorno de Vargas ao poder, a mensagem era de uma tendência nacionalista, mas que Vargas precisava dosar. Não é por acaso que a maior parte das pastas ministeriais não ficaram com o PTB. Em relação ao segundo governo de Vargas, julgue a seguinte afirmativa como certa ou errada? A Tribuna da Imprensa, o jornal de maior tiragem do período, se transformou no principal representante da oposição a Vargas, criando forte pressão contra o tradicional jornal Última Hora, claramente getulista. Esta afirmativa está certa ou errada? E aí, o que você acha? Dá uma pausa, leia com calma, vai lá que eu espero. Já decidiu? Posso mostrar o gabarito? Então vamos lá. Está errado. Há vários erros no item. Primeiro, que o jornal de maior tiragem não era o Tribuna da Imprensa, que não passava de um minúsculo periódico. Outro problema é chamar o Última Hora de jornal tradicional, já que o periódico de propriedade de Samuel Weiner havia sido fundado naquele momento. Samuel Weiner era um jornalista que tinha certa amizade com Vargas. Durante o mandato de Vargas de senador, ele não saía de São Paulo, vocês sabem, né? o Einem o entrevistara e, a partir daquele momento, se aproximou do ex-presidente. A fundação do jornal e as inovações implementadas acabaram atraindo o público e isso incomodava a imprensa tradicional. Mais do que o sucesso do jornal em si, a posição política do dono acha incomodava mais. Era o que poderíamos chamar de jornal de chapa branca e defendia o governo. Weiner acabou sendo o alvo de diversas denúncias, chegando a ser preso em depoimento a uma CPI o se negar a revelar os nomes dos empresários que haviam financiado seu jornal. O proprietário do Tribuna da Imprensa, Carlos Lacerta, ganharia espaço tanto em jornais de grande circulação como o Globo, como na TV Tupi de Assis Chateaubriand. Sai para quê? Para criticar o governo varguista. Mas quanto ao seu jornal, o Tribuna da Imprensa, não se pode afirmar, como diz o item, que seria o jornal de maior tiragem. Gostou da questão? Que tal ter acesso a 28 itens como esse? Questões inéditas, toda semana em formato de simulado. Eu deixei um link nos comentários do vídeo caso você queira conhecer. Ficamos por aqui. Se esse vídeo fez sentido para você, faça um comentário, dê um like. E, é claro, se ainda não for inscrito, inscreva-se no canal e ative o sininho. Ok, gente? Um grande abraço.